Alô, você que assiste aí meus vídeos, hoje eu tô aqui na comunidade de São Bernardo mostrando pra vocês aqui um grande plantio de batata doce. E pra você que assiste meus vídeos aí, eu quero apresentar pra vocês aí o pessoal aqui, tão a todo vapor aqui, trabalhando, arrancando batata, e é batata demais. Nesse instante aqui, eu cheguei aqui, arranquei só três moitos aqui, já tô suado. Imagina que tá aqui acima todo dia arrancando batata, né? Vou mudar de câmera aqui, vou mostrar o tamanho do terreno aqui que tem aqui, o pessoal arrancando batata, é terra demais, viu? É, galera, eu tô aqui num território aqui imenso, né? Vou mostrar aqui, ó. Começou lá daquelas casas acolá, daquela barraca pequena acolá, ó, passando por aquela estufa, ó. Ali já tá sendo arrancada, aí o pessoal tá arrancando aqui, ó. Ó, subindo aqui, ó. Tem aqui os trabalhadores, ó, as características da bicha aí, o tamanho das batatas. Coisa mais linda. E aqui tem chão, eu vou mostrar aqui, ó. Daqui até lá, aquele arceiro lá, onde tem tipo assim uma carreira de barraca lá em cima, ó. Até lá tem batata para arrancar. E daqui, ó, mostrando aqui para aquele lado aqui, eu não sei dizer, vai até onde são as batatas? Até no maracujá lá. Tá? Até no maracujá lá em cima. Agora eu tô aqui com o Antônio, conhecido como... Zé do Gordo. Zé do Gordo. Antônio, você tá aí nessa área aí, trabalhando aí desde quando? Ficando batata, né, Antônio? Ficando batata. Desde o mês passado. Desde o mês passado. Agora o seu Antônio vai fazer a demonstração aqui, como é que é, como é que é o processo aí de arrancar a batata. Faça aí, seu Antônio, o trabalho que você vem fazendo aí. Você tá tirando só a rama, né? Tirando a rama, depois a rama. Aí, seu Antônio vai aqui arrancando a rama, olha aí. E eu tô aqui também, não é à toa não, eu vim buscar uma ramazinha dessa para levar pro meu gado. Isso aqui é comida boa demais, olha aí, ó. Já peguei três feixes ali para botar na moto, agora eu tô aqui filmando o rapaz aqui, depois vou levar e vim buscar mais aqui, que é rama demais, olha aí. Quando ele arranca aqui a rama, olha os bicos das bichas aí do lado de fora, olha. É batata. Eita, rapaz, a batata dessa, olha. Aqui é pra gente comer ela mesmo cozida ou feito bolo, né? É. Agora eu vou falar com outro rapaz ali, ele não quer aparecer. Aí também tem aqui seu Valderi. Seu Valderi, você também tá aí na atividade, né? Ah, isso mesmo. Rapaz, não tô vendo seu rosto, tá muito escuro aqui, né? Isso. Seu Valderi mora também na Carnaúba, seu Valderi? Moro na Carnaúba 2. Rapaz, na Carnaúba lá os caras são trabalhadores, trabalham aqui na horta aqui, né? É. Pois, seu Valderi, você também tá arrancando as ramas aí, né? Rama, rapaz, aqui tem rama demais, olha. Olha aí, seu Valderi aí, atracar a bicha aí, olha. E já sai quase a batata aqui, né? Seu Valderi, aqui não tinha batata não, que eu tô rindo lá, aí. Mostra, aí fica dentro, mostra aí. Tá aí as bichas aí, é batata demais, né? Rapaz, tá muito bonito aqui, galera. Daí, quer que o rapaz aí, rapazinha, cá? Rapazinho não quer participar, não. Pois é, e aqui, galera, eu não vou mostrar de perto, que também tem as pessoas não querem aparecer, mas tem uma mulher também, uma senhora, que trabalha aqui também. Aqui não é só os homens, não, sabe? Aqui é homem e mulher que trabalha nessa atividade. Pois bem, galera, como eu falei, tem também umas mulheres que trabalham. Tô com a senhora, Dona Maria. Dona Maria, olha aí, a todo vapor aí, trabalhando, ó. É só, olha aí, ó, a trouxa. Mostra aí, Dona Maria, levanta aí. Olha, a ruma de batata que ela arrancou duas vezes só. A mulher que tem força, pô. Mulher nordestina com raça, né? Dona Maria, levanta um pouquinho o boneco pra mostrar seu rosto. Olha aí. Não, meu rosto quer mostrar. A Dona Maria aí, ó. Dona Maria aí da Carnaúba 2, né, Dona Maria? Você é da Carnaúba 2, né, Dona Maria? É. Dona Maria aí é quente, rapaz, trabalhando aí. E você não perde pros homens aí no trabalho, não, né, Dona Maria? Olha aí, viu? Ela tá, olha aí, seu Antônio. Aí, agora dá certo. Seu Antônio, ela falou que não perde, não. Agora eu vou mostrar aqui o rapazinho que tá na atividade, tá inchado aqui, olha. Olha aí, olha. Filho da Dona Maria. Ele é filho da Dona Maria aí, ó. A Dona Maria vem e traz os meninos também pra... Menino nada, isso aqui já é um homem já. Um cabocão aí já dos 16 anos, né? Olha aí, olha. E aqui através do canal disso, Rodrigo, você assiste aqui o pessoal arrancando batata aqui no meio da roça aqui. E é batata aqui que a vista não alcança. Olha aqui, ó. Olha aí o monte aí, ó. A coisa mais linda aí. A parra da Dona Maria da cada soco da batata aqui. Olha. Eita, Dona Maria danada, olha. Aí tem força. Dona Maria, você tem força demais, Dona Maria. Dona Maria, você quer mandar um alô pra alguém aí, Dona Maria? Alô pra ninguém, não, né? Eu conheço na Carnaúba só o seu Eimar, que trabalha na feira do gado. Não. É. O Eimar que é o vendedor de gado na feira, né? E aí eu acompanhando aqui, no meio dessa turma aqui. Eu faço um vídeo na feira do gado. Tem uma aqui arrancando batata aqui, eu acompanhando aqui de perto, aqui mas o rapaz aqui arrancando batata aqui. Aqui lá com o lado de amarelo tá querendo falar, eu vou até lá. Olha o tamanho das batatas, rapaz. Ô, rapaz, olha.
Mostra aí, campeão. A batata dessa aí dá um tiro, não é não? É linda demais, rapaz. Agora eu vou até ali, ó, mostra. É Dilson Rodrigues, através do canal Dilson Rodrigues, você assiste aqui essas maravilhas aqui. Tem uma garota aqui, juntando as batatas. Aí ela tá juntando aqui, eu vou mostrando aqui a fileira de batata que o rapaz vai fazendo aqui, olha. Ó, olha aqui, ó. Olha aí, ó. Aí o rapaz vai jogando aqui para as meninas, vem só juntando aí na cara. Agora eu vou falar com aquele rapaz de amarelo lá que ele tá zoando muito, vou até lá conversar com ele. Como é o nome dele lá? Negão, Antônio do Kiko. Antônio do Kiko tá lá só zoando, rapaz. Aí, minha gente, tô passando aqui no meio das caixas, ó. As caixas aqui, as caixas para todo lado de batata, ó. Aqui eu vou falar com o seu Antônio do Kiko, que ele que tá enchendo as caixas aqui, ó. Olha aí. Cava macho lá da Carnaúba também, essa? Rapaz, só tem muita Carnaúba trabalhando. Esse pessoal que são preguiçosos, só o pessoal da Carnaúba trabalha, é? Para Carnaúba tem trabalhador demais. Olha aí. É todinho são de lá. É, né? É. Aí eu tô indo aqui, aqui no meio da horta aí, pra, juntando a mandioca. Ô, mandioca, batata, né? Se eu tenho que trabalhar aqui, é por tarefa ou é por diária? Tarefa. Tarefa, né? É. Quer dizer que aqui vocês estão mais ou menos um grupo, é? Arrancando as batatas, é? É, tipo uma equipe, né? Uma equipe. Vocês são uma equipe de quantas pessoas, mais ou menos? A parte tem na faixa dos 20, né? Aí vocês são essa equipe que estão arrancando a batata, né? Uhum. Aí depois conta as caixas, junta tudo e faz a soma, né? É, faz a soma, aí o patrão paga, né? E você, quanto é que é cada caixa que você arranca? Rapaz, nós viemos aqui sabendo que ele paga R$2,50. A R$2,50, né? Vai lavar. Mas eu vi ele reclamando, claro, que tinha umas caixas que não estavam bem cheias, não. Ah. Mas eu fiquei até assim pensando. Ele falou, ah, rapaz, esse jeito não vai dar certo, as caixas não estão bem cheias, não. Quer dizer que você arranca e dá uma lavada, R$2,50 a caixa, né? É. Aí vocês são esse grupo todo dia aqui da Carnaúba. É. Eu tô vendo ali 5 com mais. Ih, não tem mais de 10. Se for todo mundo aqui. 5 você, 6. E ali tem mais 6 dá 12. 13? 14. Então, minha gente, agora que eu vim entender, são 14 pessoas aqui do grupo que estão arrancando a batata. Eles arrancam a batata, dão ela lavadinha na caixa, cada caixa R$2,50. Pois é isso aí. Como é que seu nome é, Antônio? Antônio do Kiko. Quer mandar um alô pra alguém aí, seu Antônio? Dá um alô aí pra galera da Carnaúba que estão trabalhando aqui, né? É isso aí. Pois tá bom. Um alô pra seu Aymar lá na Carnaúba que ele trabalha na Feira do Gado. Ah, ele é meu primo. É, pois eu sempre tô lá na Feira do Gado, gravando lá e gravo ele lá, né? Ele dá as entrevistas. Dá? Pois é isso aí, galera. Eu aqui fico alegre ver o pessoal trabalhando no meio de uma lavoura bonita dessa. Eu vim aqui buscar as raminhas pro meu gado. E eu vou contratar até um reboque para vir buscar mais. Que eu, aqui eu vou levar na moto, só é 3 feixinhos pequenos, né? É, se for no reboque, vai baixar. Tem um rapaz lá que tá faz os fretes, ele deve vir aqui por uns 10 conto para mim, né? E é melhor, leva uma é melhor, grande. Quero mandar um alô para toda a galera aí que curte os vídeos aí da Feira do Gado. Hoje eu tô na feira diferente, quer dizer, tô na feira diferente aqui, é o pessoal arrancando batata, batata doce. E é muita batata, né? Tanto que tem de caixa aí, né? Agora a pergunta para você aí, mas vocês arrancam em média quantos caixas de batata no dia, esse grupo todo aqui? Mais aí. Mais de 300 caixas. Só hoje? Só hoje. Mais de 300 só hoje? Só hoje. E vocês começaram que hora, meu irmão? Rapaz, os primeiros que chegam aqui chega às 5 da manhã. 5 da manhã? Rapaz, tu é doido. 5 da manhã já e o dia. Rapaz, o sol fica ruim. E o. Levanta o boné aí. Aí. É ruim. E o dinheiro é dividido em partes iguais, é? É, todo mundo ganhando tanto sol. Todo mundo tanto sol. Rapaz, eu achei bonito o trabalho em equipe, né? Trabalhar em equipe é bonito que todo mundo se ajuda, né? É. Agora você tem que entrevistar aquele de azul lá, que ele é tipo o gerente. Né? É, eu vou falar. Ele aqui é o gerente? É, aquele lá. Eu vou falar como é o nome dele? Chiquinho. Eu vou falar com o Chiquinho ali, que é o gerente da turma ali, viu? Gerente da turma é o Chiquinho. Pois é, aí eu apanhando aqui a turma, aqui arrancando batata, é um trabalho assim em equipe, mas a turma aqui são muita gente. E as batatas ficam quase tudo de fora, né? Aí, ó. Quase toda na rama. É doido, rapaz. Não, a senhora ali, que eu disse o nome dela, dona Antônia, é? Dona Maria. Ela deu um supapo na rama lá que veio uma ruma de batata tudo de uma vez. A terra aqui é mole, dá pra sair. É molinho. Olha aí, acabou na enxada. Aí não é mole, não. Mas eu acho que todo mundo que trabalha de enxada sabe fazer esse tipo de trabalho, até eu. Segura aqui, cara.
todinha, pai. É mesmo. Se você é bom mesmo, põe arranca as carreiras aí todinha. Desse lado aí. Olha pra mim aqui. Aí, a rocha aí. Olha aqui, ó. Rocha o dedo da sua mão esquerda, olha pra mim na frente da câmera. Olha aí. Eu também sou com uma enxada. Acabou aqui. Que é criado desde o menino na roça, sabe fazer tudo. É pra ele arrancar até lá no final agora. Não, tá fazendo lanterna aqui, ó. Ih, rapaz. Pode cortar, não. Lanterna é essa que a gente vai cortando, vai ficando igual a lanterna. É. Você tem que dar uma aula também. Não pode cortar a batata, não, né? Pode não. E você, pai de onde aí, também aí? Lá de Pedro II, no Piauí, Piriri. É muita gente aí que tá no canal aí, graças a Deus, o canal tá crescendo, né? E eu tô aqui apresentando mais aqui um vídeo pra vocês. Rapaz, tinha uma lanterna aqui, olha. Foi, não foi você mesmo não, foi errado. Foi aí, viu? Rapaz, eu já tô quase cansado. Pô, me deixa, que você não aguenta não, dei lá. Parei, agora eu vou juntar minhas ramas, viu? Epa! Agora eu vou poder ter terminado. É, aqui é pra desmanchar o piloto. Ai, é? É, pra botar outra. Pois é, galera, agora eu vou levar minhas ramas ali que eu já juntei, né? Obrigado. E daqui a pouco a gente buscar mais aí. E muito obrigado aí pela participação no vídeo aí. Esse pessoal ali quer participar também, eu vou até eles, né? Esse rapaz tá juntando batata aqui. Como é o nome dele aqui? Aí seu Chico Laranja tá aqui juntando a batata. Seu Chico Laranja tem que ir fazendo tipo assim, logo uma limpeza nelas, né? Não, só depois a gente bota na água pra lavar. É, mas já tá tirando aí uns fiapinhos aí do rabo dela, né? Nas pontas. Olha aí, galera, é um trabalho assim bem delicado. Tem que ir arrumando ela arrumadinha na caixa aí. E vai tirando aí um fiapozinho que tem. É. Isso aqui é o trabalho do agricultor aí. Vocês estão trabalhando aqui tipo assim um peleto, né? É. Eles vieram aqui, eles arrancam por caixa, R$2,50 cada caixa, né? E o dono da horta paga pra ele depois que a batata tá lavadinha, né? Já na encaixada. É. Mas é isso aí, aqui é a galera boa do sítio Carnaúba. Carnaúba 2 ou é 1? Carnaúba 2. Carnaúba 2. Pois é isso aí, galera. Quero mandar um alôzão aqui pra dona Elizabeth lá na Ibiapina. Esqueci aqui o nome do lugar dela, que é Peijoaba. Dona Elizabeth e o seu esposo, o Zé CD. É isso aí. E vamos curtindo aqui o vídeo do Edilson Rodrigues aqui através do canal Edilson Rodrigues. Você vê aqui, não é só vídeo de canal de, quer dizer, da feira do gado. Você vê também a alimentação do gado, que é os ramos aqui, né? É onde batata, alimentação boa pro gado, que a gente pegar aqui para o gado. E o pessoal aqui, nessa alegria aqui, arrancando batata, né? E eu não me canso de mostrar aqui, que eu acho bonito demais esse tipo de trabalho. E mais bonito é que eles aqui trabalhando na empeleta, né? Todo mundo se interessa. Senão não vai sair nada na diária, né? É verdade. Mas você acha que você vai arrancar quantas caixas de batata hoje?
Até mais pra cá aqui, nós fazemos 50 e pouco. Quantos? Mais de 50. 50? Eu digo é todo mundo, rapaz. Não, todo mundo aí faz mais de 300 caixas aí. Não, rapaz, ele falou que já tem 300 caixas aí. Cada aqui de mole na. Todo mundo daqui pra. Você vai arrancar até que hora? Até de tarde? Depende do horário aí, a gente vê assim. Depende da coragem, né? Ah, então você é um trabalho até 5 horas da tarde. Aqui mesmo, eles vão tirando a rama. Aí ficando arrebatado com a ponta de fora, olha. Cada elas aqui dá 2 quilos. É batata demais. Aí os meninos estão mandando aí lá, aquele rapaz de amarelo lá. Eu não vou falar aqui o nome, porque se falar com ele não, pode ele achar ruim, né? Acha? Chamar o rapaz de apelido não, pode ele achar ruim. Até lá. Bom, galera, aqui tá a caixa d'água onde vai lavar as batatas, tá enchendo de água aqui, né? Aí eu vou chegar até ali e falar com o rapaz que me mandaram falar com ele lá. Não sei como é o nome dele, mas chamaram ele de... Chamaram foi um apelido com ele, que eu não vou nem chamar. O cara pode não gostar, né? Eu vou aqui no meio do batatal aqui, galera, olha. Aqui até naquela barraquinha branca que vocês estão vendo acolá, lá em cima, olha. Até lá tem é plantio de batata, viu? Deixa eu falar com o rapaz aqui que tá indo pra batata. Como é seu nome? É, tá de boa. Ah, rapaz, meu colega tá aqui. Como é que ele te chama mesmo? É, Léo. Ah, que é o Léo. Léo, a gente também tá aqui na mesma tarefa deles ali ou não? Tem um jeito, né? Que aqueles ali não aguentam porque eles não, eu tô... passam com a caixa azul. Não, eu tô dizendo assim, a tua tarefa, teu trabalho aqui é junto com ele ou tua tarefa é separada? Separada. Ah, tá mais separado dele, né? Mas tá trabalhando sozinho ou tem mais alguém te ajudando? Sozinho mesmo. Tu tá sozinho? Sim. Rapaz, tu não é fraco não, hein? Aqui a tua contabilidade aqui é só tua, né? É só minha. Rapaz, tu começou hoje que hora? 6 horas da manhã. Tu acha que já arrancou quantas caixas aí? Caixa eu não arranquei não, mas a batata arranquei já na faixa de 60. Sozinha? Sozinha. E aí tu vai trabalhar até que hora arrancando, depois tem que lavar, né? Já, só lavar agora. Só lavar, tu acha que arrancou 60, a gente pode dar uma conferida ou não? Rapaz, ele disse que já com 60 caixas sozinha. Já fez a soma aí. Já fez a soma quando é que dá de dinheiro? Vai dar. Cada 10 é. 120. Hein? 120. 120? É. E o menino falou que ele paga 2,50? Pois é. A 2,50. 2,50 dá mais, pô. 120 é esforçador, 60 caixas, né? É. A 2,50 cada 10. Cada 10 caixas é R$25. 120, isso é mais. Mais 30, R$150, pô. Rapaz, eu vou conferir se tu arrancou tanto mesmo. Aonde? Tu arrancou lá do outro lado também? Eu digo assim, tu arrancou só do caminho pra cá, foi? Foi. Vou contar aqui, galera. Eu vou pausar o vídeo pra eu contar, que são 3, 4, né? Pausar o vídeo não. 5. 6. 7. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 33. Tem 33, dentro da caixa tem quanto? 33. Ah. É pra ter... Aí eu não tava vendo, que tem uma caixa que tá cheia de batata. Tem 33 caixas ali, com aquela lá que não tá bem cheia, né? E nessa caixa... Tá tudo na conta certa errada, tá? Ah, tão certas aqui as caixas, né? É. Ah, então aqui tu acha que tá, aqui tem na caixa d'água, aí dá pra encher se tá vazia, né? Dá pra encher também. É isso aí mesmo. Até filho de quem mesmo, que eu confundi? Ah, até o filho do Salles. Gosta é um cara travador, viu? Bebedor de cana também. É, e bebe pinga também, hein, rapaz? Qualquer dia eu vou fazer uma filmagem lá no Alambique, onde farra a cachaça. Pois é, Léo, aí meus parabéns pra tu, cara. Tu tava com 60 as batatas sozinho, pai. Agora tu vai só lavar. Que hora é que vai estar tá pronta aí a batata? Faz 2 horas que tu tá num ponto. É que faz 2 horas da tarde. É, tu vai almoçar também, né? Aí tu vai almoçar. Isso aí também tá é água, é? O cana. É cana? É. Olha, ele acabou de tomar uma dose de pinga, né, gente? É pra. Pra botar o motor pra trabalhar. Eu mando um alô pra alguém aí. Pode ficar lá aí. São Paulo aí, o Chico Bela. Chico Bela. O que é o Chiquinho de Honesto. Xoloca. Xoloca. O Evandro. Um alôzão pro Cristiano também. Que é o gerente aqui da O. Gerente da O. É. Tá bom, galera. Prazer aí falar com vocês aí. É. Fico feliz ver vocês.
coragem de trabalhar aqui no trabalho de chutão também tem. Eu acho que eu vou fazer qualquer de uma tarefa aqui. Essa batata tá arrancada todinha, né? Todinha. Vou ver se eu consigo arrancar 50 cachos. Tu arrancou 60 até agora, eu preciso que eu arranque menos 30, né? É. Tá bom, valeu. Valeu. Deixa eu ir pra ali. Aqui, galera, eu tô vendo aqui esse corredor de batata que vem lá de olha. Onde é que vem o corredor de batata? Lá do início aqui, lá, ó. Ela vem aqui, ó. Viu? Ela vem aqui, ó. Aí sobe aqui, ó. Esses dois rapazes arrancando aqui, fazendo esse corredor de batata aqui. Aí o pessoal depois vem só juntando, botando na caixa, começando um grupo, né? É uns arrancando as ramas, outros arrancando a batata. É uns botando na caixa, olha. Olha aí. Uns colocando na caixa. E aquele vai encher na caixa e outros vai arrancando de inchada. E é batata demais, viu? E aqui quero mandar um alô pra Paulinha lá no Rio de Janeiro, ela que é aí de São Benedito. Alô, Paulinha, vai curtindo os vídeos aí, compartilhando. Aqui é o canal Edilson Rodrigues, campeão. Edilson Rodrigues, é. Próprio meu nome, aí você se inscreva lá no canal e compartilha com os amigos, viu? Vou falar com outro rapaz ali. Galera, aqui eu vou encerrando o vídeo aqui. Através do canal Edilson Rodrigues, vocês veem aqui essas maravilhas, que é aqui uma arranca de batata, né? O pessoal aqui, eles trabalham por tarefa. Vem um grupo da Carnaúba 2, um grupo aí de 14 pessoas arrancando batata. Todo mundo em grupo. Além dos homens aqui, tem duas mulheres compondo aqui o grupo, né? E eles trabalham aqui em grupo. É. Uns arrancam batata, outros arrancam as ramas. Outros juntam na caixa, outros já estão ali já jogando água nas batatas para lavar e eles entregam a batata para o dono da horta aqui. A batata lavadinha na caixa, a 2,50 a caixa, né? Tá aqui o racha, rapaz, aqui agora tá. Agora isso é beleza, né, campeão? Sentadinho aí na caixa, só lá aí lavando a batata é maravilha demais, né? Agora aí é. Desse jeito aí é bom, né? Um burrinho aí de lado, mas assim. Não, mas aí se você continuar aí. Aí tem uns cupizinhos. Queria mandar um alô pros cupizinhos lá no Valdemir, no Carnaúba 2. Olha aí, rapaz. Valeu. Os cupizinhos. Alô, cupizinho. Pois é isso aí, ó. O tanto de batata aí, galera. Eu mostrei uma caixa de batata lá que tá cheia, que tem outra caixa aqui enchendo e tem mais outras ali, né? Tudo é pra botar batata dentro, né? Aí tem que tomar uma. Aqui tem essa caixa aqui. E ali tem mais duas, três, quatro caixas ali que eu esqueci de mostrar. Tem quatro caixas ali onde o pessoal bota batata. Aí tem uma. Aí tem uma caixa, né? Mas lá na frente tem mais outra e mais outra. Essa aqui não tá dando pra ver aqui, mas tem quatro caixas ali. Tá ali a outra ali. Duas, três, quatro. Quatro caixas pra botar batata, fora que o rapaz tá lá no final lá, aquele lá que eu mostrei, né? E aqui o rapaz tá aí já com a. Caixa cheia de batata, aí vão lavar depois que eles colocam nas caixas de volta, né? Aí que entrega pro dono da horta lá, né? Que é o seu Gerry aqui, que é o dono da horta. Ele. E aí, galera, foi muito bom falar com vocês aí. Vou encerrando aqui o vídeo, muito obrigado. E até outra oportunidade. Um alô para vocês aí que curtem os vídeos aí, se inscreva no canal. E até outra oportunidade. Hein? Tô aqui no meio da plantação de batata aqui. Eu vim buscar uma rama de batata para colocar pro meu gado, né? E eu quero mandar aqui um alô aqui pro Cleudimar Gomes, lá em São Paulo. Alô, Cleudimar e família, né? Também pra, é Neide. Neide acho que é a esposa dele, né? É. Dona Neide aí e Cleudimar e família. Mandou também mandar um alô aí pros irmãos deles. É. Pra seus irmãos também. Agora eu tô com o pessoal aqui da Carnaúba aqui, Cleudimar. É a dona Maria, né? A dona Maria aqui, Cleudimar, falou que a sua mãe é a dona Rita e seu Brisa, seu pai, né? E pelo comentário que você mandou aqui, mandar um alô aqui pro seu pai Paulo Davi e sua mãe Ercília. E ela falou aí pra mim, a dona Maria, que é a dona Maria aqui, ó, vamos mostrar o rosto dela aqui, ó, tia. A dona Maria falou pra mim que... Olha, a dona Maria do Lindolfo, é? A dona Maria do Lindolfo aqui, falou pra mim aqui que ela tá aqui lavando batata, olha. Vai, Cleidimar. Dona Maria falou que seu Paulo Davi e dona Ercília é sua sogra. E sua mãe é a dona Rita, mas o seu Brisa, seu pai. Pois é isso aí. Só quero mandar um alô especial para você aí, Cleidimar, lá em São Paulo. E aqui aproveitar a oportunidade de mandar um alôzão também aqui para outros pessoal aí.
Aqui esse pessoal trabalhador aí lá da Carnaúba 2 lavando batata aí, eles fazem uma peleita aí pra arrancar batata, olha um monte de batata aqui no chão aqui, é pra ser lavada essa daqui, né? Essa daqui já estão selecionando essa batata, é? Essa daqui, como é que é dar o nome dessa batata lá, que é de primeira essa? É cocão. E a gente, eu tive conversando com o dono das batatas e falou que essa batata aqui é vendida a R$8 a caixa, é barato demais, né? Que é R$8 essa batata. Tá mais barata a segunda. A segunda é quanto? É? Não, mas ele falou que essa daqui é mais barata que a segunda, essa daqui. Aí aproveitando aqui a oportunidade, mandar um alô para Elizabeth e seu esposo, né? Zé CD. Já falei aí no vídeo, mas falando aqui de novo. Lá no sítio Peijoaba, lá em Biapina. É isso aí, galera. Vamos curtindo aí o vídeo aí, né? E aqui também quero mandar um alôzão aí para o Fontenelle, lá em Brasília. Alô? E também um alôzão também para o Cláudio. E aqui de São Bendito, né? E um alô também para seu Osmar, lá em São Cristóvão, no Rio de Janeiro. Aqui a gente está no meio da plantação de batata. Olha como é que tá o pessoal aí, ó. E agora já é meio-dia, né, pessoal? Perto de meio-dia? Já tá perto de meio-dia aí, o pessoal tá aqui, é todo vapor trabalhando, ó. Tem uns arrancando mandioca, batata ali. Ali a menina ali já tá um pouco cansada já ali na caixa d'água lavando batata, ó. Viu? E lá do outro lado tem gente arrancando, tem gente lá em cima, lá que a gente falta não ver, ó. Onde é que tá aquele pessoal lá, ó. Arrancando batata também lá, esse pessoal lá, ó. É muita gente aqui trabalhando, minha gente. Eu vim aqui levar umas raminhas dessa aí pro gado, ó. Essa ramazinha aí é boa, bota lá na sombra da mangueira lá e eles vão comer lá à noitinha quando tiver frio, né? Bom, tô aqui com o Zé do Gordo. Zé do Gordo. Marcinho e o Tourão, lá em Brasília. Olha aí, ó. Tá mandando aí um alô pro Marcinho. Alô, Marcinho e o Tourão, lá em Brasília. Zé do Gordo, é que tá falando? Zé do Gordo tá mandando aí um alô pra vocês aí em Brasília, aqui diretamente da arrancação de batata aqui. Ele tá aí a todo vapor aí, ó. Olha aí. Nós estamos na mesma profissão de sempre. Ó, está na mesma profissão de sempre aí, lavando batata aqui. É aqui direto do São Bernardo aqui, arrancando batata aqui, viu? E aqui diretamente do Saco São Bernardo, através do canal Adilson Rodrigues, um alôzão aí para Moisés Alaí em Alterosa, Minas Gerais. E também aí um alô aí para, alô João Carlos, aí Minas Gerais, na sua fazenda, assistindo aqui o canal Adilson Rodrigues aí, através do mesmo aqui, apresentando aqui essa arrancação de batata aqui no sítio São Bernardo. Aí, nós já estamos vivos. Viu, Tourão? O Zé do Gordo tá pedindo pra você vir visitar eles aí. E aí, aproveitando aqui, mandando um alôzão também para o Marcos Oliveira, que ele tá lá na Espanha, mas ele é aqui do Ceará, em Itapipoca, Ceará. Lá o pessoal que curte meus vídeos aí, alô, seu Germano Pereira, lá em Fortaleza. Olha aí como é que tá a arrancação de batata aqui, viu? Isso aí. Um alôzão também aí para o Fábio Rodrigues Coelho, lá em Pernambuco, curtindo aí os vídeos aí do Edilson Rodrigues aqui. É isso aí. Alô, Josivan, lá no frigorífico, dois irmãos, lá em Juazeirinho, Paraíba. E acompanhando aqui a galera aqui lavando as batatas aqui, a caixa tá cheia, e é só tirando caixa de batata aí. Minha gente, e a tarefa de vocês vai até que hora aí mesmo? Agora já é meio-dia. Agora até as 12 horas. 12 horas? Mas já é quase 12. 12 horas. Quer dizer que 12 e pouco nós paramos aqui. Mas aí vocês continuam à tarde? Tarde nós vamos botar rampo pro gado. Rampo pro gado. Mas essas batatas que vocês arrancaram, vocês vão deixar tudo lavadinho, né? Lavadinho, é. Vocês, tá tudo pronto. Vocês acham que arrancaram em média quantos cachos de batata? Então, vamos contar ainda, né? É. Aí, aqui o grupo é um só? É tudo junto ou não? É um só. Não, mas então, é dividido. É dividido, né? É quantas pessoas aqui do seu grupo? Quatro. Quatro quem? A senhora e vocês três? Ali já faz parte do outro grupo ali, hein? Aí quer dizer que é dividido aqui, né? Eu pensava que era um grupo só. Cada quatro. Você faz seus próprios grupos, né? Isso. Rapaz, a batata essa aí dá mais do que, dá não?
Batata que tá. Tu é doido, rapaz. A batata é linda demais. Olha aí, as bichas estão tudo voando pra cima da água. Tô aqui com o pessoal aqui lavando as batatas. Eu tô vendo que eles aqui também, além de arrancar as batatas, eles também têm que conhecer da batata. Porque tem que fazer a seleção. Aqui tem a batata de primeira. E a batata, isso daqui é a batata que a dona Maria tá... Levanta aí, dona Maria. Essa batata é uma batata que dá aí um... Olha o tamanho dela aí. Essa batata dá uns 3 quilos, não dá não? Tá? Dá uns 2 a 3 quilos. Essa batata aqui, ela é a batata vendida mais barata. É uma batata considerada de segunda. Chama batata cocão, né? Que ela é grande, grossa, né? Não quer dizer que ela é uma batata estragada, né? É uma batata boa, só que ela é considerada uma batata de segunda, tá? E o rapaz jogou uma grandona aí. Serve pra fazer bolo. Pra fazer bolo, viu? Já essa aqui que ela tá botando, a batata mais, um pouco mais fina, né? Mais comprida, ela é uma batata considerada de primeira. Então eles que estão trabalhando aí, lavando as batatas, já vão fazendo a seleção. Tirando a batata de primeira e colocando numa caixa. A de segunda é colocando em outra, né? Também a batata muito fina também é segunda, né, dona Maria? É. É a mais fininha também, é considerada batata de segunda. Dona Maria, e essas batatas que ficam jogadas aqui pro chão, que nem essas daqui, o que que acontece com elas? Tá juntando ainda, né? Aí tá certo. E aqui continua o trabalho. O pessoal trabalha aqui é tipo uma empeleita, né? Eles recebem por caixa, já toda limpinha, lavada. Aí eles estão lavando aqui nessa caixa d'água aqui. É, depois de tiver toda lavadinha, que eles vão contar as caixas e vão receber aí em média R$2,50 por caixa. Aí esse grupo de gente aqui são 4 pessoas que estão fazendo suas atividades separadas das outras, que aqui é todo mundo junto, mas não é não. Ali tem um grupo de 2 e lá tem outros grupos lá. Eu pensava que era todo mundo junto, mas não é não, é dividido. E é isso aí, o trabalho continua, que é trabalho pesado, você acaba trabalhando até na hora que tá com coragem, né? Vocês vão parar aqui, olha, é logo, é? Quer dizer que você não mais arrancar hoje não? Não, hoje não. Aí só amanhã. Amanhã vocês vêm de novo, né? Mas vocês arrancam em média quantos num dia? Quantas caixas? Um grupo de vocês 4? 35, tem dia que 30. É, né? Agora aquele caboclinho acolá, eu achei que ele até... Será que ele até mentindo? Falou que tinha arrancado 60 caixas sozinho. Aquele que tinha lá no final acolá. Ele tá falou que tinha arrancado 60 caixas sozinho. Sabe que ontem ele também arrancou. Mas foi de ontem também. O bicho é danado, viu? Ok.